Salve rapaziada, aqui é o Bruno CB e hoje eu vou mostrar aqui pra vocês instalar no punho da NC700 na 99. Mano, a 99 tá ficando do futuro, rapaziada. Já tem punho da Kina e agora punho da NC700, certo? Vou mostrar aqui pra vocês todas as cores. Vou deixar o link na descrição também, caso você tiver interesse. Eu peguei ele na China, na Shops, naquele modelo, família. Sem mais enrolações, marcha pro vídeo. Aí, eu usava esse punho antigo aqui, ó. Chave de luz, né, como vocês falam. Eu não sei de que moto que é, sei lá, acho que não sei se é dela, não sei se é de outra moto. Uma coisa aqui que eu não gostava, que ele não tinha, era a função aqui de desligar a luz do painel e o farol. Não tem, ó, ele tem até um espacinho aqui, mas não tem. E o punho que eu comprei também não tem, rapaziada, infelizmente também não tem. Aí, família, vem nessa caixinha aqui, ó, eu comprei ele na Shops, paguei em torno aí de 100 reais, mano, um pouquinho a mais, usei um cupom. Ó, mas ele veio declarado aqui, ó, até abriu já. Ele veio declarado aqui como não sei. E veio no valor aqui de 25 dólares, ó. Vou abrir ele, ó. Lá, ele vem nesse plastiquinho, mano. Tem duas versões de anúncio. Tem um anúncio lá que vem com relé de pisca, se você quiser. Ou vem sem. Eu preferi pegar sem, porque relé de pisca eu já tenho da Shops também. Minha moto tá ficando tudo da Shops, rapaziada. Daqui a pouco eu vou escrever Shops ali. Patrocina nós. Aí, rapaziada, como é que ele é? Muito bonito, mano. Achei ele muito interessante. Ele parece muito com o da 160, se eu não me engano. Ó, farol baixo, farol alto. Esse aqui é o pisca-alerta, mas o meu já tem. Eu tô com o punho da Kina ali. Aqui é a seta e a buzina. Simplesinho, rapaziada, bem simples. Pra instalar é mais simples ainda. Vou mostrar aqui pra vocês todas as funções de cada fio aqui pra vocês. Então vamos começar aqui, ó, tirando o farol, né? Muita gente fala aí que todo vídeo eu tiro o farol, mas, mano, não tem como você trocar o punho sem tirar o farol, rapaziada. Tem que tirar, mano. Esse lado aqui também. Aí, ó, soltei. Já falei, não se preocupe com isso daqui, porque senão pegou fogo, ó. Tá tudo certo. Ali o mecânico tá ali, ó, o bombeiro. Já tá esperando já alguma coisa acontecer pra entrar em ação. Agora a gente vai fazer o quê, rapaziada? A gente vai pegar o chicote que vem da chave de luz, do punho. Identifiquei ele aqui, ó, lá ele mexendo. É esse aqui, rapaziada. Ele tá aqui embaixo, ó. Ele não tem nenhum plug, mano, ó. Ele é tudo conectado no fio mesmo, ó. Com fita isolante. Então o que a gente vai fazer? Eu não vou usar esse plug aqui, ó. Eu não vou usar esses plugs aqui do punho. Eu já até cortei um aqui, ó, porque eu tô gravando pro Insta. Agora a gente pega esses plug aqui, ó, e vamos guardar ele no telhado. E vai ficar assim, rapaziada. Agora a gente vai tirar aqui, ó, a gente vai cortar, vai passar o alicate ali também, ó, no do punho, tá? Não passa no errado, não. Passar no errado já era. Cortei aqui os fios, ó. A gente vai deixar todos juntos pra gente não perder. O punho, a gente vai tirar o chicote dele aqui por cima, ó. Você puxa aqui ele, ó. Ele vai sair completo. Tirei aqui. Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai deixar já no esquema. Vamos desencapar eles, deixar igualzinho esse aqui, ó. Aí, família, desencapei aqui, ó, todos os fios aqui do chicote principal, usei esse estiletinho aqui, ó, naquele maroto, deixei no esquema, certo? Agora a gente vai fazer o quê? Vai desencapar aqui, ó, do punho. Só a gente tirar a pontinha dele com o estilete também e deixar igualzinho esse, ó. 6 horas e meia depois. Família, vai ficar desse jeito aqui, ó, desencapei todos, agora a gente vai passar aqui o chicote do punho aqui pela mesa, aqui, ó, por dentro, ó. Passei aqui, ó, o chicote do punho, certo? Passei ali por dentro da mesa. Agora a gente vai fazer a ligação, mano, ó. Vou mostrar aqui pra vocês a função de cada fio. Os fios aqui, ó, não são padrão Honda. É tudo trocado, mano. Fio tudo doido. Então vamos começar aqui, ó, com o chicote do punho. A gente vai pegar esse fio aqui, ó, preto, calistra branca. Esse fio aqui é o do pós-chave. Esse aqui entra o positivo pra poder alimentar o punho. Então a gente vai pegar aqui e ligar ele direto no fio preto da moto, ó, do chicote principal da moto. Ó, vamos usar esse aqui, ó, espaguete termorretrátil pra fazer as emendas, pra ficar bonitinho, né, mano? E um bico, e um isqueiro, certo? O isqueiro da sua avó, do seu avô aí. Primeiro a gente vai passar um pedacinho aqui, ó, do espaguete, desce ele aqui, ó. Agora a gente vai emendar. Aí vamos cobrir aqui a emenda, ó, vamos deixar aqui bem no meio o espaguete. Agora pega o bico da sua avó e vem esquentando, ó. Vai ficar desse jeito, ó. Agora a gente vai ligar o farol baixo. É o fio branco aqui do punho, do chicote do punho. A gente vai ligar ele no fio branco do farol. É dessa forma, rapaziada. Agora vamos esquentar aqui, ó. E vai ficar desse jeito, rapaziada, branco com branco. Agora a gente vai ligar o farol alto. Fio azul do punho, a gente vai ligar no fio azul do chicote. Vai ficar dessa forma aqui, rapaziada, ó. Azul com azul. Agora vamos pegar aqui o marrom com a listra branca do punho. E a gente vai ligar no fio cinza do chicote, que é o do relé de pisca. Vai ficar desse jeito aqui, ó. Marrom com a listra branca com o cinza do relé de pisca. Agora vamos pegar aqui o fio amarelo do punho. Esse fio aqui é do pisca esquerdo da moto. A gente vai ligar ele no laranja do chicote, ó. Desse jeito aqui, ó. Agora vamos pegar aqui o fio laranja das setas direita do punho. E vamos ligar aqui no fio azul da seta direita do chicote. Aí vai ficar desse jeito aqui, ó. Laranja do punho com azul do chicote principal. Agora vai sobrar aqui 4 fios, ó. Esses 2 fios aqui é do sensor de embreagem. Ele sai daqui, ó. Esses 2 plugs aqui. A gente não vai usar. A gente vai isolar eles. E vai sobrar esses outros 2 fios aqui, ó. O vermelho calistra azul e o marrom calistra verde é o som da buzina. São interruptor daqui, ó. Do botão da buzina. A gente vai ligar nos fios que sobraram. No verde,
que tá ligado na buzina, e no amarelo que tá ligado aqui no poste-chave, que tá alimentando, porque a buzina, o outro fio aqui dela, já tá aterrado. Aí, ó, liguei um em cada, certo? Agora a gente vai isolar, já passei aqui o espaguete. Agora a gente só vai esquentar para ele poder contrair. Vai ficar desse jeito aqui, ó. Agora a gente vai montar o farol de volta e vai colocar o punho ali no guidão. Aí vamos apertar aqui, ó. Mano, quase que o farol não fecha, mano. Muito fio enrolado ali. Daqui a pouco eu vou ter que colocar uma frente de twister redondona assim para caber tanto fio que tem aí dentro. Aí, para tirar a manopla, mano, usa um pouquinho de detergente, ó. Joga um pouquinho de detergente. Opa, e puxa, ó. Fica bem fácil. Aí vamos desparafusar o punho aqui, ó. Tem um parafuso aqui embaixo. Aí vamos tirar o punho e deixar aqui guardado. 12 segundos depois. Mentira, vamos, né? Tá quebrado. Vamos desparafusar aqui, ó. Repare que o punho, ele tem a parte de trás dele, ó. Tá vendo? Ele tem um pino. Então a gente vai ter que fazer um furo aqui no guidão pra esse pino poder entrar e ficar travado, pra ele não ficar rodando. Vamos fazer um furinho no guidão aqui, ó, pra gente encaixar o punho. Alguns centímetros depois. E o furo vai ficar assim, rapaziada. Desbastei um pouquinho a lateral dele pra poder encaixar o pino. Agora é só passar o pino aqui, ó. Só encaixar o pino, ó. Aí ele vai ficar fixo, ó. Ficou até preso lá. Olha, eu tirei os dois fios da embreagem, do sensor de embreagem, ó. Peguei, ó, eles aqui, ó. Eu puxei eles lá de dentro. Estiquei, ó, tá novinho. Vou guardar esses dois fios aqui. E agora eu vou fechar aqui. Aí agora é só apertar os dois parafusos, ó. Esse aqui e o lá de baixo, ó. Agora vamos colocar a manopla, rapaziada. Ó. Encaixar a manopla, já tá com detergente, então só encaixar. Família, vai ficar desse jeito. Se liga como é que ficou o punho, mano. Nossa, ficou muito bonito. Achei, mano, muito interessante. Vários botãozinhos assim. Olha lá, ele combina com a da quina. Da quina eu tenho que trocar aqui o manicoto. Vou trocar pra poder subir ele um pouquinho, certo? Mas esse daqui ficou top demais, mano. Curti demais. Achei bem diferentão, mano. Ó, vamos testar ele aqui, ó. Vou ligar aqui no poste-chave, ó. Ó, farol baixo, já tá ligado, tá? Farol alto agora, ó. Ó lá, farol alto. Tanto que acende ali também, ó. Certo? A piscada. Ó, e também acende no painel. Top, né? Buzina. Ó a buzina. A seta esquerda, ó. Seta esquerda. Funcionando perfeito. Seta direita. Seta direita aqui funcionando. E o pisca-alerta, ó. Pisca-alerta pra finalizar. E a moto vai ficando desse jeito, rapaziada. Liguei aqui, ó. Pisca-alerta. Farol baixo. Mano, tá top demais. Tá no poste-chave, tá? Se quiser ligar ela aqui, ó. Deixa eu ver se ela vai pegar. Aí, ó. Pegou a bichona. Aquele modelo, rapaziada. Se liga, a piscadinha é marota, né? E o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deu um pouquinho de trabalho, como sempre, né? Mas fiação, eu gosto de mexer com fiação, com elétrica, mano. Eu acho da hora. Acho, mano, uma coisa assim que depois que você acerta, mano, muda a moto fica diferente com as funções. Quem já teve uma moto aí que não ligava nada e de repente começou a pegar tudo, mano, vira outra moto, rapaziada, parece uma 160, a moto pode nem andar, mas se ela pegar a seta, pegar a buzina, você já acha que é nova, já acha que é zero. Eu vou estar testando ainda esse punho, mano, vou ver se ele aguenta, dar um banho, lavar a moto, ver se os botões ali não entram em curto, não oxida, certo? Vou estar testando, rapaziada, tô testando aí, mas de primeiro momento assim eu indico muito ele, achei ele muito bonito pela estética, tá ligado? Ele é muito bonito. Então nessa parte eu indico bastante. Rapaziada, se gostou do vídeo, deixa o like, vai ajudar muito o canal. Se inscreve no canal, mano, ajuda demais, vai fortalecer. Segue lá no Insta, conteúdo diferenciado, story todo dia, manda um salve lá. Certo, família? É isso. Marcha pro próximo vídeo.